essa situação da pandemia, né? Eu acho que o que mais veio com força total foi os problemas de saúde junto com a pandemia, né? E em clínica odontológica o que mais chega são as pessoas queixando com dor de cabeça, né? Mordendo demais, tensão aqui, né, nas articulações. E a gente buscando, né, passando a saber a questão de estresse e tudo. E a confecção de placas mio-relaxantes aumentou demais, né? No início do ano passado, no início não, né? No início da pandemia para cá, realmente a quantidade de pacientes que demandam o uso de placa, né? A plaquinha é um dos tratamentos para o bruxismo. Então aumentou toda semana, tem muitos pacientes, né? Toda semana. Toda semana. E é um tratamento, não é a confecção da placa, é o tratamento, né? E se desencadeia em vários problemas, não apenas de dor na articulação, como a pessoa, se ela não tratar ao longo do tempo, ela pode perder os dentes, ela pode quebrar, né? Dependendo da força, do rangimento dentário. Então está muito comum hoje. É verdade. Eu passei a aprofundar, né, sobre o assunto, eu fui ver uma foto, tem pessoas com desgaste de dentes gigantescos, terríveis. Eu lembro uma vez que eu vi você, Malu, aí você estava conversando comigo, naturalmente, aí eu olhei pra você e falei assim, Malu, você tá com bruxismo. Foi, eu lembro. Aí você falou comigo assim, por que você sabe? Por causa do desgaste que tava Principalmente os dentes de cima, eles trincam um pouco e os de baixo desgastam. Tereza, igual você falou, no momento atual de pandemia, voltou muito pro lado emocional, o lado estresse. O doutor André vai lembrar, lá no Esplanada, a gente chegou uma paciente, uma acadêmica, e assim, uma menina nova, aparentemente saudável, e por causa do estresse desencadeou um bruxismo nela, severo, que ela teve uma mobilidade muito grande. E assim, a placa mio-relaxante veio e ajudou completamente naquela paciente. Foi um tratamento bem bacana. Então, são os pequenos sinais, desde uma pequena trinca, um pequeno quebrado, que as pessoas vão percebendo que pode desencadear um problema muito severo. Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Né? Sim. A questão de idade, isso é, né, independente de idade. Meu netinho Antônio tem 6 anos e ele tem um bruxismo severo de escutar. Quando ele dorme no meu colo à noite, eu vejo tac, rangendo. Mas só que tem gente que não tem essa bateção, né? Às vezes só apertamento, não é? Eu aperto. No caso seu é como? É apertamento. Eu dou Porque uma travada. tem gente que range e faz barulho, outros só fazem força, não né? Fico rangendo. Eu travo, às vezes, até aqui, que eu tô parada aqui, todo mundo, que eu tô prestando atenção em vocês, aí eu fico mais atenta. Eu já tô aqui, aí eu dou, não, aí eu fico me policiando. Mas você acorda com dor de cabeça? Acordo com o maxilar, às vezes dolorido, dói a nuca, aqui assim, nossa, dói, eu sinto muita dor. Aí você sente que sua noite foi uma noite sofrida, né? Sim, e eu usava bastante a placa, só que de madrugada eu acordava pra achar a placa na minha cama. Tinha saído da boca. Tinha saído, porque comum. eu acho que até acostumar, eu tirava dormindo. Aí na hora que eu acho que eu começava a sentir dor, eu acordava sentindo falta da minha placa. Então, mas sua dor, você novo. sente ela mais de dia ou durante o seu sono? Durante o sono. Durante o sono. E na hora que eu acordo. Eu acho que durante a noite toda eu tô totalmente. O meu, quando eu tive, né? Eu senti essa dor. E aí quando você me falou que eu tava mordendo, que encaixou tudo. Eu falei, gente, essa dor de cabeça minha é daí. E aí depois eu fui perceber que eu tava mordendo durante o dia. Aí o fato de usar à noite melhorou, porque eu não fazia mais durante o dia. Aí eu usava à noite e durante o dia eu já não apertava mais. Mas ó, quantas pessoas devem não ligar que a dor de cabeça dela é proveniente de um apertamento, né? Que ela tá tendo, ou até de um bruxismo. Mas é exatamente o que eu ia falar. O meu caso era esse. Eu tenho desgaste, eu tenho apertamento durante o dia. Eu vou apertando, eu estou com mobilidade em quase todos os meus dentes superiores, né? Agora diminuiu bastante depois que eu fiz a placa, né? Acordava todos os dias com o maxilar doendo demais da conta, doendo muito. A cabeça era neusaldina praticamente que
o dia todo, até descobrir que estava associado ao bruxismo, entendeu? né? E eu tenho um apertamento à noite, minha filha, eu estou notando que ela está batendo com os dentes, apertamento, entendeu? Porque tá tendo esse apertamento também. E é tudo o que desencadeou mais ainda, né, no meu ponto de vista, é essa questão mesmo do estresse, né? Essa pandemia, esse tempo que a gente está ficando dentro de casa, né? Essa incerteza de tudo, acho que acabou piorando. Mas eu com a placa, igual a Malu falou, eu usando a placa à noite, e eu já fiz outras placas anteriormente, Sim. e eu conseguia quebrá-las à noite. Você quebrava a placa, tá? A minha Observe. mordida quebrava a placa de acrílico. Sério? A de silicone tentei usar uma vez, amanheceu toda rasgada. Então o meu apertamento é muito forte, muito. Nossa. É tanto que desencadeou, né, a mobilidade. Agora, durante o dia, eu tô sentindo que eu não aperto mais. Mas Mas você Mesmo falou estando sobre sem elas. André falou sobre a placa de silicone que você não está recomendando, Não, né? a placa de É, silicone sim. não é indicado para quem tem bruxismo porque ela estimula você sem querer a morder. Por isso, tem gente que chega na clínica e fala, André, eu queria usar a placa para bruxismo, mas eu quero aquela molinha. Não pode. A placa é de clareamento, é diferente. Eu A placa já usei a minha placa de clareamento. Não pode, porque como ela é macia, sem Sim. você perceber, Involuntário. inconscientemente você começa a apertar, porque ela é maciazinha, né? Então aumenta o estímulo para você estar apertando. Algumas Legal. vezes eu tava, você não achei minha placa, eu coloquei a de clareamento, tava mais fácil, eu tava com muito sono. Aí piorou. Mas não resolveu nada. No outro dia eu acordei com dor de cabeça. Sim. A do bruxismo mesmo, a de acrílico, é a que alivia mesmo. Não tem não. jeito, Pra né? você ver, muito além do estético, que vem aí o desgaste, o funcional. Isabela, minha esposa, eu comecei a perceber que ela tava com um apertamento dentário. Só que foi naquela, vou deixar para depois eu vejo. E aí eu vi que almoço ela começava a ter dificuldades Mas para como que você começou a perceber? Tereza à noite, principalmente. À Você noite escutava eu ou você escutava, via? eu sempre durmo depois que ela, e eu escutava aquele pequeno estalido, aquele barulhinho de dente ali, bem leve. Sim. Tudo bem. O dia que foi pra mim a gota d'água que eu falei com ela, não, você vai procurar um dentista e você vai dar um jeito nisso, foi o dia que eu vi ela lavando casa, ela pegou um pano de casa Sim. e torceu. Nunca ela torceu, ela fez isso. Do Aí- jeito que ela colocava força na mão, Você matou ela a charada. apertava. Eu falei, não tem condição. O que mais preocupou ela foi o seguinte, Isabela estava deixando de comer carne. Por quê? O bruxismo dela foi danificando a articulação e deixando tão tensa que ela sentia dor para comer. Então ela deixava de comer direito. Então, assim, interferiu em muita coisa. Hoje a placa de bruxismo para ela, abertura de boca, quando ela vai na clínica escola, a gente faz alguma avaliação, alguma coisa, a abertura de boca dela quase que dobrou. Isabela tinha uma dificuldade muito grande para fazer qualquer tratamento, porque a abertura de boca era pequena. Eu tive essa dificuldade, teve uma época que eu não tava conseguindo abrir a boca direito. Porque doía, incomodava, assim, aí minha boca abria só um pouquinho e não passava disso. Aí, mas Já amanheci alguns dias assim também. Travada, E aí, né, travada. Tati? E ô Tati, deixa eu te falar, tem quanto tempo que você percebeu a mobilidade que você tá? Me fala aí sobre essa questão de mobilidade que você tá percebendo. Eu acho que já tem mais ou menos um ano, não tem, André, que eu te falo, é isso? Um pouco mais, ó. Mais ou mais. menos um ano e meio, mais ou menos. Olha pra você ver a gravidade A evolução, que pode né? chegar, né? Um apertamento dentário, a perda dos dentes. Então eu falo assim, ela tá usando a prevenção com a placa e tudo, mas quantas pessoas que não atinam para isso e já chega, às vezes já chegou o caso de você já ter que fazer uma Sim. reabilitação por conta disso? Claro, tem muitos pacientes que chegam com dentes quebrar Bárbara, sobrinha. Ela, Conta pra gente o caso de Bárbara. Bárbara é uma paciente que ela